pessoal ali tá apanhando. Eu largado, Betinho! Ó, Natinha agora tá ancorando o barco. Ó, pesado, Natinha? Não. Tem jeito, pesado. Vai jogar dentro d'água, Nath. Mas não precisa fazer esse exagero todo, não. O esquema da pescaria, Nath, é não fazer barulho. Ixi, então já espontei os peixes. Ó, oh, tá aqui no lugar chamado Bellwater, chama Bellwater, né? É uma competição que tá tendo, são 50 barcos, dá pra ver os barquinhos bem pequenininhos lá no fundo, que o barco tá balançando, mas dá pra filmar mais ou menos. Então, são 50 barcos pra pescar truta. A competição é a seguinte, quem pegar 16 trutas primeiro, né, vai ganhar a competição. Então tem as classificações. Primeiro, segundo, terceiro lugar. A Natinha vai tirar em primeiro. Claro, porque eu já pesco desde que eu sou criança. É. De verdade, pesco mesmo. Já fui em pesca que pague. Então vai pegar 16 trutas primeiro, vai ganhar o primeiro lugar. Aí vai ter premiação também para o maior truta. Premiação é... do primeiro e segundo lugar, tem vários itens bem legais. Na verdade, esse é o segundo torneio que eles estão realizando. Eles já fizeram um ano passado, que foi muito legal. E com a experiência, vai ficando cada vez melhor. Já tem um vídeo no canal mostrando o primeiro torneio, e agora a gente está no segundo aqui. E esse ano tem camiseta, olha a camiseta. A camisa toda estilizada aqui. A gente mostrar da Nath, fica melhor. Cara, eu sou o melhor modelo também. É. Para pôr os dedinhos. Cadê a bandeira do Brasil? A bandeira do... E tem os patrocinadores aí. Ficou muito bonita essa camisa. E ela tem proteção UV. É mesmo? Chique, hein? É. Ó, os peixinhos estão pulando aí do lado aí. Natinha tá ali pescando, já tem o quê? Tem 4 horas que Natinha tá pescando. Quantos peixes, Natinha? Nem beliscar os bichinhos, beliscou. Dó da Natinha, gente. Oh, meu Deus. Tá difícil, viu? É por isso que fala que pescador tem que ter o quê, Natinha? Paciência. Tem que ter paciência. Tem que ter paciência. Eu aprendi a jogar essa vara uns minutos atrás. Olha, é prática. Depois de 4 horas ela que conseguiu aprender. Pô, gente, eu só pescava com varinha de bambu. Isso aqui tá muito moderno, por isso que eu não tô pegando nada. Se der uma de bambu, aí eu pego. É, vamos ver o que vai dar. Tem mais gente pescando lá, ó. Olha os barquinhos de longe, ó. Dá um zoom. Olha lá o pescadorzinho do barco, 48. Ali tá até bom. E aqui é legal também que lá no final, ó, não sei se vai dar pra ver aqui, tá longe. Tem, tá vendo? É tipo um parquezinho aquático pros meninos ficar pulando dentro d'água ali, ó. É bonitinho lá, ó. Tem área de camping, que o pessoal pode acampar aqui, passar a noite. Né? Ó, mais gente pescando lá. E é bem grande, ó. E faz a curva aqui pra trás, aqui assim. E perde de vista pra lá. É, gente. Já tem que... São que horas agora? 3 horas da tarde. 3 horas. Começamos 9 horas da manhã. Conta aí quantos peixes que já pegamos. 10, 11, 12, 1, 2, 3. Tem 6 horas que a gente tá pescando. 6 horas que a gente tá pescando sem pegar um peixe. Zero. Um peixe. Zero. Vamos passar fome hoje. Que o peixe ia ser a janta. Já era.
Tem que pedir delivery. Esse é o almoço, né? Mas o almoço já não deu, já passou do horário do almoço. Estamos aqui agora persistente. É, agora a gente veio para um outro lugar aqui, ó, que não tem ninguém em volta. Porque onde a gente estava antes tinha uns brinquedinhos de criança. Não sei se estava espantando. Mas o povo mesmo tá tudo para lá, assim, não dá nem para ver eles. Tá tudo lá. Acabou o tempo! 7h29, mais alguém para apresentar peixe aí? Quantos peixes você pegou, Nath? Perdi as contas, eram muitos zeros. Acabou a pescaria agora. Acabou que a gente não pegou nenhum peixe. A gente ficou 8 horas aí tentando pegar alguma coisa e não conseguiu pegar nada. Impressionante. No salinho pelo menos beliscou, meu, nem beliscar, beliscou. Todó. O negócio é o seguinte, gurizada, nós vamos fazer aqui a premiação agora aqui. Então ficou 12-11, tá? O pessoal ali, eu vou dar mais um boné para eles para compensar o prêmio do primeiro lugar para o segundo lugar, porque a diferença dos prêmios do primeiro lugar e do segundo lugar é só um boné. E aí, galera, agora o segundo lugar do dia, tá? É 11 peixes, o Kleber e a Regiane. Bem feliz. Muito satisfeito. Aí, agora estamos aqui com o pessoal que ganhou o primeiro lugar. Infelizmente, no dia de hoje, não teve ninguém que capturou as 16. Eles ficaram com 12, né? 12 trutas, então foi um excelente resultado também, apesar do dia difícil que foi, né? Meu amigo aqui, Juninho, né? Meu amigo Juninho, meu amigo Zé, o famoso Barba, né? Muito legal, valeu por mais essa aí. De Castro? Parabéns, gente, pra vocês. Ano passado, 3, esse ano, no top, né? É. Galera, grande ganhador do dia. A maior truta, 47 centímetros, nosso amigo Goianinho, tá? Agora ele vai ter que comprar uma moto, porque ele já ganhou o capacete, né? Terceiro lugar é vocês. Trutas, né? Vocês dois aqui? Oh, meu Deus do céu, vamos lá. Chega aqui, rapaz do céu. Nós sabia que por você ser o menor ganhador, nós temos mais um troféu pra ti? Terceiro lugar, hein? Vamos lá pegar. É o troféu do pescador mais novo e o terceiro lugar. O Jadson e o Davi, né? Então, terceiro lugar, tá? Estamos aqui fazendo a entrega, o de Castro aí. Pode falar alguma coisa também, de Castro? Não tem problema, olha, parabéns para eles. E aí a gente vê, ó, a revelação do campeonato. Revelação do campeonato, é isso aí. E esse foi o nosso vídeo de hoje, mostrando aí como é que foi a pescaria aqui do segundo torneio de pesca brasileiro aqui no Reino Unido. Ano que vem, pelo menos um, sabe? A gente tem que pegar um peixe, pelo amor de Deus. Pelo menos um peixinho a gente vai ter que pegar da próxima vez. Dessa vez não deu. A gente vai voltar aqui depois pra treinar. Quando tiver o próximo torneio, a gente pegar um peixinho. Beleza, até o próximo. Tchau. Valeu!